Acho que o ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Aí a pessoa que tá aqui lê. Essa parte é ruim? Boa tarde, galera. E aí, pessoal? Esse período de quarentena, tenho certeza que você que tá me assistindo agora, que reclama de ir pra escola todos os dias, deve estar sentindo falta. Tenho certeza. Sabe aquela aula chata que você reclama todo dia? Você se flagrou por esses dias falando: cara, até aquele professor chato, estou sentindo falta dele. Aquela matéria que eu odeio. Por quê? Ficar em casa, quando a gente tem obrigação de ficar, ninguém gosta. Ninguém quer fazer isso. É um tédio. Até porque a gente não pode sair, né? Então, você que ia para a escola, porque às vezes você gosta de curtir lá, ver os amigos, aprender e tudo mais, tá tendo aí que aguentar esse período. Mas, na verdade, nós temos a certeza de que isso é uma fase, vai passar e vamos nos cuidar nesse momento que é a prioridade. Então, bora aprender um pouquinho de gramática. E já pegando o gancho dessa minha fala, aprender gramática, eu usei aí no início dessa frase, bora. E você que tem uma comunicação razoavelmente, não precisa ser um expert na língua portuguesa, sabe que bora já é uma abreviação aí de uma palavra que você conhece, que é embora, né? Ou vamos embora, ou vem comigo. Então você já tem essa percepção, mesmo eu não tendo dito a sentença de uma forma completa, né? E assim que começa sempre as nossas aulas. Uma palavra pode ser o pretexto para você estudar. Um discurso, um diálogo, pode ser um pretexto para a gente começar uma aula. É sempre assim que a gente faz na UMU. É sempre assim que as nossas aulas iniciam. E hoje, como pretexto para a minha aula, já usei essa dica do bora aí. O que é legal? Que a gente tem que entender que a morfologia é esse que é o bacana dela. Porque você só entende esse bora porque a morfologia, a sua bagagem de conhecimento linguístico, te permite saber o que significa essa palavra que eu abreviei. Um outro detalhe que eu acho legal a gente acrescentar hoje aqui também é a minha pergunta: para que conhecer a morfologia? E aí tenho certeza que você já se perguntou daí: o que muda a minha vida? Pois muda muita coisa. Muito legal. Iniciei a sentença com o pra. Vocês sabem que o pra não é usado aí de uma maneira na norma padrão, mas a gente utiliza o pra de uma forma mais coloquial. Isso é para aproximar você. Você que está me assistindo, você que é estudante, você que é adolescente, ou que não estuda há algum tempo. Então, me aproximando desse público, fica bacana utilizar esse pra conhecer. Para quê? Para que você vai conhecer a morfologia? E eu vou tentar explicar para vocês o máximo possível dentro desse tempo que a gente tem aí de estudo. Espero que você faça bom proveito disso. Então, pensando nesse pra quê, eu peguei essa citação aqui de um sociólogo, que é o Herbert de Souza, né? Já faleceu, e ele colocou em 1995, a Folha de São Paulo, colocou aqui essa citação que ele fez a respeito da situação do país. Interessante que algumas afirmativas referente às nossas condições no nosso país, elas não mudam muito, né? 1995, mais de 10 anos depois, a coisa não está muito diferente. Mas eu quero que você preste atenção aqui comigo, você vendo aqui, a frase dele: não basta estancar o quadro de miséria do país, mas é preciso revertê-lo. E continua: é preciso reverter isso, senão aqui será um país invivível. Invivível. Legal. Essa palavra, que eu até coloquei em itálico, invivível, olha que bacana, que detalhe diferente que ela tem aí. Esse invivível vem de uma palavra que você já conhece, porque ela tem um elemento base nela. Ah, é verdade.
matemática ela tem um elemento básico, que é ali a palavra viver. Então, se você associou, você vai perceber que quando ele diz invivível, ele está querendo dizer que não é possível viver no país dentro dessa situação. Bacana isso, né? E aí nós vamos agora pensar, por que eu tenho que entender morfologia? Porque essa palavra invivível, ela não está no dicionário. Pois é. Mas se você, assim como eu, seguiu esse raciocínio, você sabe o que quis dizer. Ou acabou de saber pelo que eu disse. Então vamos separar essa palavra para você perceber como a morfologia te ajudou a entender esse significado. Ela quer entender a formação das palavras, porque a partir da formação das palavras, a gente consegue utilizar isso no nosso dia a dia com propriedade. E esse invivível, que nada mais é do que um neologismo, tá? O que é neologismo, professora? Puxa, deu um branco agora, não lembro. Então, vamos recordar. Neologismo são palavras novas incorporadas aí à nossa linguagem que podem ter um significado para muita gente, para um grupo muito grande, ou simplesmente para um pequeno grupo. Esse neologismo vai ter aí seu significado. Porém, através do contexto em que ele é inserido, a gente vai criar ali um significado para ele, de acordo com a história que o envolve. Ele pode, às vezes, se tornar uma palavra oficial da língua portuguesa, desde que ele seja adotado pelo vocabulário oficial. Quem detém esse vocabulário oficial? Qualquer dúvida que você tenha sobre uma palavra, como escreve essa palavra, como acentua essa palavra, nós temos o vocabulário oficial de língua portuguesa. Esse vocabulário é um dicionário que contém todas as palavras de língua portuguesa oficiais. Então, se você digitou e não apareceu, nenhum registro foi encontrado, quer dizer que essa palavra você escreveu errado ou ela não existe. Né? Que é o caso do invivível. E aí você tem esse dicionário que pode ser através de um app, que é chamado de VOLPE. Se você depois quiser colocar no seu celular, você vai ter acesso sempre para não ter erro para você escrever essas palavras que você às vezes tem dúvida. Então, o invivível é um neologismo, e aí a gente tem essas três partículas aqui. Então, eu tenho o in. Esse in que você vê aqui, ele tem uma indicação para eu. Porque ele não formou uma palavra sem um pensamento lógico. Não é um neologismo aleatório, porque senão você não conseguiria ter entendido. Esse in dá uma ideia de negação. Aqui a gente tem o elemento base da palavra que tornou possível você entender essa palavra, que é a questão aqui do vive, que indica o quê? Viver, vida. Certo? Viver, vida. Ou podemos chamar que é o elemento base da palavra. É a partir dele que tornou possível a compreensão. Esse ível aqui, ele indica o quê? Possibilidade. Possibilidade. Certo? Por isso, olha que bacana já, que eu acho que a morfologia torna-se uma coisa interessante para você entender as palavras. Você já ouviu a palavra possível. Então, por que possível tem essa partícula no fim da palavra? Eu posso, mas quando eu coloco possível, quer dizer que é uma possibilidade, né, disso acontecer. Então, possibilidade. Foi isso que tornou possível o seu entendimento nesse momento. Esse elemento base. É por isso que a morfologia ela é importante. Esse ano, eu tenho focado muito nas minhas aulas para os alunos, porque uma dificuldade muito grande que a gente percebe é de entender enunciado. Você tem uma dificuldade de responder os exercícios propostos na aula. Você, às vezes, tem dificuldade de compreender um comando que o professor dá naquela atividade que ele propõe, porque às vezes você não conhece uma palavra, você não consegue entender o todo do que o professor fez a proposta ali para você. E olha, você fica às vezes até nervoso, porque você não consegue compreender porque está todo mundo resolvendo exercício e você não. Um
muito complicado. E você, às vezes, não consegue resolver porque tem uma palavra dentro daquele enunciado que você desconhece o significado dessa palavra. E nem sempre, aliás, mais do que a metade das vezes, o professor não vai deixar você olhar na hora de uma prova, a não ser que ela seja com consulta, ou um processo seletivo, como o próprio vestibulinho, ou como o próprio vestibular, ou concurso, você não vai ter esse acesso. Então, a morfologia vai te ajudar nisso. Às vezes você vai criar, você vai perceber a significação de uma palavra que você não tinha contato com ela a partir dessa conexão com a morfologia, tá? E aí, o que, que acontece? Eu estudo a morfologia porque eu preciso entender a estrutura da palavra. E aí, dentro da morfologia, eu vou conhecer as classes de palavras, tempo e modo verbal, vozes do verbo, regência verbal. Isso é importante. Porque, gente, isso aqui eu costumo dizer para os alunos que é a base de toda a língua portuguesa. Porque a partir do momento que você não compreendeu o significado de uma palavra, a classificação dessa palavra, a estrutura dela, cara, você não vai muito longe. Porque você vai travar na hora de chegar na parte de análise sintática. Se você não conhece o substantivo, você não consegue determinar se ele é o sujeito. Se você não conhece o adjetivo, como é que você vai determinar o predicativo? Então, é muito importante você ter essa base. Ela tem que estar bem alicerçada. Falo para a galera sempre, a pergunta que eu faço toda vez que a gente inicia o cursinho, toda vez que a gente começa, primeiro dia de aula, quais são as 10 classes gramaticais ou as 10 classes de palavra? Você que está assistindo hoje, que não viu nenhuma aula, você agora tentou lembrar. 10 classes gramaticais. Um recurso bacana que nós utilizamos em aula é colocar isso em ordem alfabética para tornar possível você memorizar as 10 classes gramaticais. E é muito bacana, porque todo mundo chega às vezes no nono ano, que eu acho muito interessante, o aluno, ele sabe tudo, ele sabe todas essas classes de palavras. Mas na hora que você pergunta e você diz 10, aquilo trava. E começam a surgir palavras que não tem nada a ver com as classes de palavras. Por quê? A gente esqueceu. Porque você não está lembrando muito como funciona esse esquema. E a gente sempre retoma a partir daí. Mas essa é a base. Então, a gente precisa saber essas 10 classes de palavras. E aí, eu acho que você já está pensando aí quais são elas. A gente não vai focar nisso agora. Mas eu não vou deixar você com essa dúvida, não. E entendendo, então, o significado de morfologia. Mais uma vez, reforçando o quanto que é bacana você entender a questão dos elementos mórficos da palavra, dos morfemas. Essa palavra, ela vem aí com dois elementos aqui do latim, certo? Então, eu tenho o morfe, que é forma, e logos, que quer dizer estudo. Associa agora, para você ver como que é bacana você entender o quanto a unidade de uma palavra, tá? Os afixos de uma palavra, podem trazer um significado para você importante, para você destrinchar o significado real e total da palavra que você está observando. Todas as suas disciplinas, se você observou, elas terminam com logia. Não é legal isso? Toda vez que você vê logia, você associa a palavra estudo, que vem do sufixo, né? Do logia, que vem do logos. Então, eu estudo disso. Então, toda vez que tem essa colocação aí, vamos, um exemplo, a biologia, a psicologia, vamos pensar mais alguma coisa, acho que você está lembrando aí também, que é bacana esse exercício, né? Então, a gente está trazendo várias palavras que tenha esse sufixo, que tenham esse sufixo. Nós temos a pedagogia também. Então, você tem a filosofia, toda essa ideia de estudo, né? Então, toda vez que você tem essa palavra, você está remetendo que o que você está vendo ali é um estudo a respeito de algo. No caso aqui, a gente está estudando a forma da palavra. No quê? Essa parte da gramática tem um ponto de vista aí a partir dos elementos que compõem a palavra. Certo? E essas formas recebem o nome de morfemas. O que significa aí? Ó? Já está aí o conceito para você. O que são esses morfemas? Unidades significativas mínimas que se combinam para formar palavras. Então, eu tenho aqui, ó, três elementos
morfos, eu tenho o in, o vive e o ivio. Essa união, essa combinação deu um significado a esse neologismo utilizado pelo sociólogo Herbert de Souza. Então, você tem aí uma palavra que você pode compreender, tá? Que formou aí uma palavra nova para você. Esses elementos são os elementos estruturais da palavra. Adoro isso aqui, gente. Olha que bacana. Ó, vou voltar assim para vocês verem isso de novo. Adoro fazer esses negocinhos assim, ó. É legal? É bacana, assim, ó. Aí é aquela hora que o aluno tá dormindo, é aquela hora que você fala, puta, que saco, meu. Ela tá falando um monte de coisa chata aqui, ó. Aí você vê um efeito ali. Olha que da hora, né? Você dá aquela acordada. É assim mesmo. E aí você volta a prestar atenção aí, tá? Deu esse comentário, deu tempo de você tomar uma água, dar uma respirada. Falo sempre no começo da aula. Até me esqueci. Mas quem conhece, lembra. Esse momento aqui, eu tenho certeza que você já notou tudo, porque eu já falo pra galera. Como é que já, onde já se viu? Começa uma aula, o camarada não abriu o caderno, não colocou data, não fez nenhum registro, nada de confiar na memória. Ah, não, professora, você falou agora assim, nada a ver, professora, vai ficar disponível lá no YouTube, nem preciso ficar anotando nada. Depois eu assisto de novo, não é pra assistir? É, camarada, você tá super certo. Só que você tem que interagir com o que tá rolando aqui. Quando você escreve, você já está fazendo uma forma de estudo. E isso é importante para você. Porque agora, a gente está aqui, ó, falando à distância, né? Então, se a gente já está longe, você está tendo que anotar daí, o que é legal? Mantenha esse caderno aberto, esse bloco de notas que você tem aí, coloca. Não está entediado? Bora praticar, vamos escrever, então anota. Porque também isso faz parte de técnica de estudo para você memorizar. Porque você não é para escrever o que está no slide. É para você reformular isso a partir do teu entendimento, a partir do seu vocabulário, porque aqui tem um vocabulário técnico, mas o seu vocabulário é aquele que você vai internalizar, é aquele que você vai lembrar na hora de responder uma questão na prova, no processo que você vai passar aí, de seletivo, no caso. Os tipos de morfema, que é importante a gente entender, a gente tem um elemento principal que é o radical. Então, o radical é aquela parte que vai dar a estrutura para você criar a palavra e, a partir desse radical, você pode criar palavras que vão ter outras categorias gramaticais, por exemplo. Né? Então, mas ele é o elemento básico. Como eu comentei com vocês, o elemento básico da palavra inicial, do invisível, é aqui. Esse é o nosso radical. Que aqui eu coloquei como elemento básico. A gente pode classificá-lo, sabendo disso, como radical. Então, você sabe que esse elemento base é que torna possível adicionar outros morfemas e eu ter uma palavra que tenha um conjunto aí de significados. Junto desse radical, para eu ter novas palavras, eu vou usar os afixos. Afixos. O que é legal disso? Eu tenho um elemento base e, a partir do momento que eu coloco uma palavrinha nova, ali um pedacinho novo, uma partícula nova, você entende que aquilo, você lembra do elemento inicial, do elemento base, mas você acresce algo que transforma isso. Vou dar um exemplo para você, que bacana você perceber. Você vai ver como isso é real. Vamos ver aqui a palavra quadro. Você conhece o quadro. Você vai lembrar de algo que é feito numa tela, uma pintura, que você deve ter na sua casa, dependendo de onde você está assistindo, deve ter algum aí que você olhou agora. Esse quadro, você sabe o que é, e ele tem aqui um elemento base, que é esse aqui. Esse é o radical dessa palavra. E aí, que legal, o que acontece? Quando eu acrescento um afixo, eu posso mudar isso. Se eu acrescentar aqui, inho, agora? Ah, professora, quadrinho. É. Ou seja, esse afixo aqui, ele dá uma ideia de tamanho, a proporção que essa palavra tem, que eu passei para você. Então, automaticamente, quando você lê um afixo como esse, a significação dessa palavra altera. Então, por quê? Esse é o elemento que indica o tamanho do que eu estou falando. Que pode ser menor, que pode ser maior, certo?
E continuando, esses afixos recebem o nome de prefixo, que é o que aparece antes do radical, e sufixo, que é o que aparece depois do radical. Vendo novamente a ideia do quanto a morfologia é importante. Sim, eu vou reforçar. Eu preciso insistir nisso para você entender a parte mais importante do que eu estou explicando para você. É o que foi colocado ali junto da palavra. Esse sufixo aqui, que tem fixo, você entendeu que é algo que foi colocado ali junto à palavra. Quando eu tenho pre, que é o prefixo, olha que bacana, o pre do prefixo. Que louco, né, de falar dessa forma. Mas esse pre já indica antes. É antes. Então ele é pre. Sufixo, esse su, lembra da ideia do quê? Toda vez que eu tenho esse, na maioria das vezes que aparece esse prefixo su, a ideia do sucessor, né, que vem depois, na sequência. Então o pré, antes, e o sufixo, depois. Certo? Então, para você fixar o quanto é importante, sem um dicionário, às vezes você consegue agregar novas palavras ao seu vocabulário. E aí, a gente vai partindo. Antes de eu falar das desinências para reforçar a ideia de prefixo e de sufixo, então, eu tenho aqui nessa palavra, nesse neologismo, eu tenho o prefixo in, e eu tenho aqui um sufixo. O sufixo ível, lembram disso? Então, olha só, antes do radical, depois do radical. Radical, a base da palavra. Todas as palavras vão aparecer com os dois? Não. Algumas palavras, elas vão, o radical pode ter só acrescido um sufixo. Outras palavras podem possuir apenas o acréscimo no radical do prefixo. Nem sempre aparecem os dois na palavra, tá? Então, isso também é normal. Bacana desse exemplo é que já abarca tudo que eu falei a respeito do início da aula. As desinências, elas indicam as flexões das palavras. Aí tem dois tipos. O primeiro tipo de desinência são os nominais, que são aqueles que indicam gênero e número. Tá? São os nominais. Então vamos pensar na palavra menino. Menino. Ou que fosse menina. Menino. Olha que da hora. Você vai diminuindo, de repente, crescer. Enfim, acontece. Olha esse término aqui. Qual que é o meu elemento base da palavra? Essa parte aqui da palavra. O que é bacana? A desinência aqui, ó. Essa desinência nominal indicou o gênero, que é a ideia do sexo, que no caso é o sexo masculino. E aqui, por não ter número, que no caso seria o acréscimo de um S, por exemplo, daria a ideia de número, singular ou plural, tá? Então, o gênero e o número. Tá, tudo bem, galera de exatas, pensando, é tão mais fácil resolver uma equação de primeiro grau. Tudo bem, ok, não tem problema. Se você acha isso, mas raciocínio também tem na língua portuguesa, faz parte. Então, presta atenção aí, meu. Verbais. Eu também tenho aqui, no caso, as desinências verbais que vão indicar pessoa, número, tempo e modo do verbo. Vamos a um outro exemplo, então. Pensando nos verbais. Nos verbais, vou pensar em vender. O verbo vender, então eu tenho um elemento principal do verbo vender. Verbo vender, certo? Eu acresço aqui, ó, vamos acrescer um. Venderam. Tenho lá minha desinência. Essa minha desinência está indicando o quê? Primeiro, que esse verbo faz parte aqui da primeira conjugação. Está me indicando que está na terceira pessoa do plural, certo? Eles. Elas venderam. E ainda o modo. Por que o modo? Porque está dizendo aqui que eu tenho o tempo passado e o modo, que é o modo indicativo. Venderam.
certo? No modo indicativo. Então, só por essas letras eu já consigo associar. E aí, por que eu preciso saber disso? Quando eu vou estudar análise sintática, quando eu preciso saber do sujeito, no caso, o indeterminado, o que indica é a terceira pessoa do plural. Ou ainda, quando a gente tem um sujeito desinencial, ele já tem até esse nome, que você conhece como ainda sujeito oculto ou ainda sujeito elíptico. Tem todos esses nomes. Mas tem o sujeito também, que você pode classificar como sujeito desinencial. E você tem aquela oração que diz, fomos à praia. Quem é o sujeito desse período? Quem fomos à praia? A gente faz essa pergunta para o verbo. Então, você percebe que você já perguntou no plural. Então, primeira pessoa, nós fomos. Mas por quê? A desinência verbal indica para você a pessoa a que se refere. Tá? Um exercício para que você perceba o que a gente está comentando aqui, com uma palavra, a palavra gatinhas. Então, você que está anotando aí, Sal, você vai tentar agora colocar qual é o radical dessa palavra, se ela tem sufixos e se esses sufixos indicam desinência verbal ou desinência nominal. Acho que é momento para você aproveitar isso. Enquanto você está anotando, eu vou limpando a minha bagunça aqui. Acho que já deu tempo de você responder. Não está tão difícil, né? Lembra que eu até acabei de falar sobre isso em relação ao quadro. Então, a gente está bem seguindo essa sequência. Então, eu tenho um radical aí. O radical dessa palavra, que é esse elemento aqui, né? Que é o radical. E eu tenho um acréscimo, se você percebe que se esse é o radical, eu só vou ter mesmo o sufixo. Então, não tem nada anterior. E aí, você vai ter aí, de sufixo, você vai ter o que eu disse para você, a relação do INH aqui, que dá a ideia de diminutivo. E as desinências que eu vou colocar aqui são desinências nominais, porque se trata de um substantivo. Essas desinências nominais se referem, no caso aqui, como eu tenho a palavra gatinhos, esse O indicando ali o gênero, e esse S que indica aí o número. Então, eu tenho radical, que é o elemento básico dessa palavra. Sem o radical, nenhuma palavra possui um significado completo. E se eu pegar somente sufixo ou só desinência, no caso, para tentar dar significado a ela, sozinho ela dá uma ideia, mas não forma uma palavra, tá? Não forma uma palavra. Então, eu tenho aqui, no caso, o sufixo. E tenho aí as desinências. Eu tenho a desinência que pode indicar o gênero e aqui o número. Né? Se você preferir, anota aí singular ou plural, que é a ideia que o número traz. Então, desinência, deixa eu nomear aqui também para vocês não esquecerem, são aqui desinências nominais, porque se trata de um substantivo. As desinências verbais, o próprio nome já indica que está ligado ao verbo, certo? Está ligado ali ao verbo. Então, você foi colocando esses elementos e isso vai fazer a diferença aí pro seu aprendizado. E o que acontece? Você precisa agora
dar uma dica para você poder entender como é que você pode pensar em outras palavras que teria aí uma carga de significação. Vamos imaginar aqui o quanto isso faz diferença. Você já, eu sempre reparo isso, nomes de locais que exercem alguma a área que a pessoa atua. Então você vai a uma papelaria. Se você está vendo lá que está dizendo que é uma papelaria, você entende, por conta da base dessa palavra, que é alguém que está trabalhando no ramo de papel. Então, vai encontrar todos os tipos de material ali de papel. Claro que é acrescido a isso os materiais que eu uso para trabalhar com esse papel. Então, você vai ter todo o material. Eu adoro uma papelaria. Se eu entro numa papelaria, às vezes isso me leva a perder um bom dinheiro, né? Mas acho que é coisa de professor, né? A gente gosta aí de uma caneta, quer dizer, no meu caso, né? Tenho amigas que vão super bem pro colégio, apenas carregando uma caneta azul e vermelha, tá tudo certo. Queria ser dessas. Beijo para vocês, que eu super admiro isso. Mas vamos ao fim. E aí, você vê lá esse final, esse sufixo acrescido aí do aria. Então, é a ideia de ramo com aquele profissional, aquele local trabalha. Então você tem outros exemplos: a padaria, você tem a livraria, percebe? A relação do prefixo, aliás, do sufixo com esse radical, o ramo que a pessoa está trabalhando. Então, falamos aqui: papelaria, padaria, confeitaria, talvez tenha lembrado aí de mais alguns. Enfim. E eu acho bacana porque tem um local que as pessoas não usam o nome pensando no uso correto desse sufixo. Você dificilmente vai encontrar uma doçaria. É difícil. Eu fico sempre observando quando eu passo perto de uma loja que você encontra assim, doceria, e aí tem lá um nome. Quando você pensa em doceria, não que a gente vai entrar num contexto agora de questão de significação para você entender o que eu quero dizer, oficialmente, a pessoa que trabalha no ramo de só trabalhar com doce, o certo seria ela ter uma doçaria. Mas, usualmente, você encontra com esse contexto que eu falei que é doceria. Mas a ideia é outra, porque essa ideia de doceria dá uma ideia de quantidade de doce. Não está afastado do ramo que a pessoa está trabalhando, mas o real significado do que esse prefixo, que esse sufixo acrescenta nesse radical, não aparece nisso. Então, é importante. E aí, eu fico observando, então dificilmente eu acho uma doçaria, que seria o correto. Obviamente, eu tenho que falar para vocês, que vocês sabem disso, as palavras, a nossa língua, é um organismo vivo e tudo vai acontecendo de acordo com o uso das pessoas, né, do dia a dia, a forma com que nós nos comunicamos, por isso que palavras novas surgem a todo tempo. Então, você vai ver um dicionário, se você pega um dicionário de um determinado ano, assim, um pouco mais antigo, você vai encontrar a escrita de uma palavra que tenha H, por exemplo. Sempre dou o exemplo, né, de saída era escrito com H, você tinha o PH, né? Então, lá nas cidades aqui do ABC, Paranapiacaba, Ribeirão Pires, você tem registros assim ainda em alguns locais. A própria estação ferroviária, a gente tem placa assim ainda que mantiveram com esse H, inclusive Paranapiacaba, até porque se trata de um patrimônio cultural. Então, as pessoas vão modificando, o uso vai se perdendo. Haja vista a palavra você, que tem lá no começo, vossa mercê, e aí os escravos não conseguiam pronunciar muito bem, era vós mercê, você e você, e hoje, né, a gente caminha ali para a ideia do ser, logo menos, né, eu penso muito nisso. E aí você tem toda essa situação de significado por ser uma língua aí dinâmica, tá? Então, as pessoas, conforme elas vão utilizando, vai ganhando aí novas, incorporando novas palavras. Então, o doceria é inadequado,
mas, né, gramaticalmente, tá, norma padrão, isso não é muito utilizado. Mas é aceitável, porque você compreende o lugar que você está fazendo parte, que é um local que vende doce. Ou, se você trabalha vendendo fruta, você tem uma frutaria. Então, essa que é a ideia aí desse sufixo. Bom, foi mais esse exercício aqui, e aí só para vocês, para a gente... Então, o que acontece? É, vamos pensar aqui numa outra palavra, né? Para você fazer isso dessa vez. Então, você tem aqui a palavra deslealdade. Deslealdade, certo? Deslealdade. Você tem uma palavra, e aí você agora anotou essa palavra, desmembra essa palavra, acha ali a base dessa palavra. Acho o radical dessa palavra. Olhou para ela agora, né? Sei que tem um monte de gente fazendo de cabeça isso agora. Isso é errado. Eu não tô aí com você, mas eu conheço, viu? Sei que agora você não anotou a palavra. Você está olhando e esperando para ver. Não, eu já sei. Aquilo é radical, falou tudo e não anotou nada. Depois que a gente voltar, porque a gente vai voltar, tá? Isso aqui não é para sempre, não. Eu vou olhar caderno. Vou olhar caderno, eu sou professora. Não posso perder meus hábitos assim. Não é porque eu estou afastado um tempo que eu vou voltar sem continuar o ritmo, tá? Vou olhar a caderno e vou cobrar de vocês se não anotaram a aula, tá? Então, fica atento aí que eu vou fazer isso. Deslealdade. Então, qual que é a base dessa minha palavra? Então, você pensou lá e escreveu assim, ah, professora, leal aqui, não é? Exatamente. Então, essa aqui é o elemento básico, que é chamado de radical. Radical. Então, você tem o radical dessa palavra. Quando a gente encontra o radical, o que a gente faz agora? A gente precisa observar que nós temos aqui afixos. Certo? Afixos. E você precisa classificar esses afixos. A gente já sabe isso, né? Lembra? A gente viu bastante coisa referente a isso. Ah, ó, a gente tem até uma cola ali. Então, você sabe que o que vem depois do radical é chamado de sufixo. Sucessor, vem depois. Então, eu tenho aqui sufixo. Você já sabia, né? Já, eu sei que você ficou feliz agora que você entendeu, você acertou, tenho certeza. E aqui também, ó, nós temos o prefixo, né? Diminui a seta aqui para caber bonitinho. O prefixo, tá? Agora, volto no que eu falei para vocês, se você observar. Eu poderia ter uma palavra aqui sem esse prefixo. Eu teria uma outra palavra, lealdade, certo? Que aí daria outro significado. Lealdade, então, é aquela pessoa que faz a parte dela, que ela não pisa na bola com você, ela não vai dar uma de X9, ela não vai dar uma de carroeta, vai pegar e falar uma coisa que você pediu para ela manter em segredo. Ela não vai falar, porque ela é leal. Então, é uma pessoa cheia de lealdade. Agora, se fica esperto, porque se a pessoa contou para alguém, se ela não está sendo parceira, ela está sendo desleal com você. Então, ela está agindo aí com deslealdade com você. Deslealdade. Então, esse des aqui, ó, é uma ideia de contrária, né? O oposto. Tá? Então, você tem aqui esse prefixo dando esse outro significado à base, que é leal. Que é essa pessoa que você realmente, sei lá, é parceira, tá? Você não fez, não pisou na bola com você, não falou nada, tá? Então, vamos pensar aí nesse contexto. Certo? Você acertou agora. E ainda mais, para reforçar isso, mais um detalhe. Aí eu gosto um pouco de falar de futebol, né? Sem comentário, porque eu estou sendo neutro, eu só estou falando da palavra. Toda vez que está rolando um jogo de futebol,
e você escuta, bom, eu não preciso falar o nome do time, porque só ele, é só com ele que acontece que todo mundo que está assistindo que não gosta dele usa esse prefixo, anti. Então, cara, e os torcedores desse time estão sempre falando que o resto do mundo é anti. Bom, se você é corintiano, você sabe do que eu estou falando, né? Porque todo mundo é anti-Corinthians. Então, anti é a ideia do contra, tá? Então, toda vez que você usa esse anti, você tem uma palavra nova, aparece esse anti, aí você entende que é do contra. E reforçando mais uma vez, o quanto isso é bacana que você aprendeu hoje. Todas as vezes que você tiver um enunciado, procura lembrar da formação dessa palavra. Sabe uma palavra que dá dúvida pra caramba na galera, na hora de fazer uma resposta? Você tem lá o seu questionário? A palavra respectivamente. Respectivo. Que vem aí da base respectivo. Todas as vezes. Olha como que isso ainda vai seguir você mais uma vez. Quando você for aprender advérbio, você vai descobrir que tem a desinência adverbial mente. Todas as palavras que acrescem mente, normalmente, olha aqui, o que aconteceu? Eu tenho um advérbio. Então aparece lá na sua prova que é para você selecionar a alternativa que apresenta as palavras acentuadas pela mesma razão, respectivamente. Essa ideia do respectivamente, então de que modo essas palavras devem estar? Numa sequência. Aí você, meu amigo, selecionou uma que tem até alguma coisa a ver que está certo os acentos, não tem nada de errado com os acentos. Você fala, cara, mas eu selecionei a alternativa que estava lá acentuada certinha. Ó, essa palavra tem acento, essa outra também. Por que está errado? E você vai perguntar por que está errado. Porque você não prestou atenção no último elemento ali, que era o respectivamente. E uma palavra foi tudo a perder. Não é verdade? Bacana isso. Você pegar, então, você está lá fazendo a sua prova, você está fazendo o seu simulado, você vai fazer lá o seu vestibulinho, você pega a caneta, pega o lápis que você vai poder usar no dia, circula o comando, sabe? Aquela palavra exceto, respectivamente, incorreto ou correto. Tá? Presta atenção numa coisa também, meu amigo. Isso acontece na escola. Então, já que você está numa pausa da escola, quando você voltar, você não fazer mais isso. Sabe aquele aluno que a professora coloca A, B e C, mas era para classificar? Está lá o comando lá em cima, classifique. O meu aluno lindo viu lá A, B, C, tinha 5 alternativas e apareceu essa daí. O que ele fez? Ah, lenunciar? Ele viu A, B e C, ele foi lá e assinalou como qualquer. Eu acho super interessante, corrijo muitas provas assim. Claro que já não é uma coisa assim que a pessoa faz porque ela quis aquilo. Não, imagina, ela só estava pensando em, sei lá, não estudei para a prova. Então nem leu o enunciado, era para classificar. Aí você foi lá e assinalou. Já era. Então você não era para ter classificado. Aliás, você não classificou, você assinalou. E não estava esse comando lá na pergunta. Então, gente, vamos treinar a interpretação de texto, vamos treinar a interpretação de enunciado. Tica a palavra que está te dando comando. Então, é para classificar, então você precisa escrever alguma coisa lá. Se é para assinalar, está escrito assinale. E aí, às vezes, a pessoa pergunta ainda assim, ah, professora, é para assinalar quantas alternativas? Está lá escrito, meu amigo. Assinale a alternativa correta. Ou então, seria no plural. Teria uma desinência lá que indicaria número. Teria um S. E esse S indicar para você que é para assinalar mais de uma. Então, a falta, às vezes, de você ter um pouco de atenção no que você está fazendo, de ler, exatamente perceber o comando, circula ele, destaca ele, presta atenção nisso. Mas eu não sei o significado daquela palavra. Trabalha a ideia da morfologia, o significado. Pô, antes, como eu falei agora, essa questão, respectivamente, normalmente, os adjetivos que apresentam, aliás, os advérbios que apresentam o sufixo mente, eles indicam o modo. Então, o modo que é para você fazer alguma coisa, a maioria deles. Então, se ele está numa pergunta, é para dizer como você deve fazer isso respondendo ali. Então, isso é muito importante. Não sei a palavra, mas eu uso essa ideia. É, para fechar, um comentário que eu fiz até em sala de aula, tem um programa, falo às vezes da TV aberta, porque faz parte do cotidiano, nem todo mundo tem ou gosta de ver TV fechada. E tem aquele Quem Quer Ser um Milionário.
Gente, perguntas muito legais, muito importantes para você estudar, para você aproveitar e aprender quando tem esse quadro no programa. E aí o que aconteceu? Eu vi um marido da senhora que estava concorrendo, uma senhora, no caso, para quem, não sei se alguém que tem uma aula no colégio também está me assistindo, eu contei essa história, muito legal que o marido dela trabalhava num ramo que eu nem sabia que tinha especificamente isso. Talvez agora, se alguém da área da saúde se estiver assistindo, eu não quero cometer um erro assim, mas eu achei legal porque eu fui por essa lógica. Então, ele era uma espécie de um hepatologista, mas um hepatólogo, era uma coisa assim. É o ramo que se destinava. Então, não só eu não sabia, que eu achei interessante, que o próprio apresentador também perguntou do que se tratava. Mas eu, na hora, eu não sabia a respeito, mas o que eu pensei? Eu pensei na base da palavra. Esse HEPAI me lembrou uma doença, me lembrou hepatite. Mas já deu todo o significado para mim? Não, tinha que lembrar onde que acontecia a hepatite, para poder entender o que o cara estudava. Então a hepatite aparece, e eu fiquei tentando lembrar, porque não é, claro, uma coisa que eu soubesse exatamente, mas eu falei, mas eu acho que tem a ver com o fígado. Aí aquilo me veio assim, eu falei, ué, o rim? Aí sabe aquela coisa que você fica ali? Mas eu falei, e assim, eu não tinha conhecimento. Mas na hora que ele respondeu, eu falei, puxa, eu sabia o significado? Não. Mas eu usei o radical para entender que o cara estudava infecções e doenças para combater desse órgão do corpo humano. Então, são coisas que você vai aprendendo a fazer sem você ter que consultar um dicionário. Porque você, claro, você não tem a minha idade, o seu repertório linguístico não tem o tamanho do meu, não tem o tamanho da sua mãe, do seu pai, porque tem uma vivência de vida, tem uma coisa mais do que você. Mas você consegue já ir fazendo essas combinações e vai parar de errar. Você não vai mais errar as palavras. Você vai seguir uma lógica, você vai entender por que dessa palavra aqui, ó, eu posso formar três palavras. E quando eu for explicar para você substantivo primitivo e derivado, você já vai entender tudo, porque eu já estou dando a base aqui para você. Porque a partir disso, eu tenho aqui um substantivo que não é o primitivo, ele é derivado, porque essas palavras são derivadas da palavra leal, tá? E aí, para fechar como exemplo, vou pensar aqui em ferro, que a base seria esse início. Eu posso ter ferro, eu posso ter tinta, ajuda bastante. Calma aí, que ela ficou um tempo paradinha, vai estar descendo. Aí, ó. Posso ensinar ela também, galera da risada. Ou então, posso lembrar do que eu estou falando. Aproveito, faço uma pausa. Calor. Ferrugem, o que mais? Eu posso ter aqui, ó. Ferreiro. Todas essas palavras aqui, ó, são derivadas desse radical. O assunto não parou por aqui, não. Dá para dar mais umas duas aulas sobre isso. Mas para não deixar vocês, né? Tudo bem. Não é porque a gente está em casa também, né, professora, que você vai querer dar uma overdose assim de aula. Não. A gente para por aqui. E aí a gente deixa você agora fazer aquela pergunta que ficou na dúvida, que passou meio rápido aqui, você não entendeu. Aí você manda a pergunta e a gente esclarece para você. Vamos lá. Boa tarde, pessoal. Raíssa Silva. Rê, você indica estudar sobre morfologia no esquema de mapa mental? Gente, mapa mental. Raíssa, linda, acho que é a nossa aluna aqui da ETEC aqui de Mauá, que é preparatório ETEC. Beijo, Raíssa. Já estou morrendo de saudade dessa nossa turminha. Sei que vocês devem estar super vontade de voltar a estudar. Eu também, tá? Para vocês. Então, a gente vem conversando muito sobre isso. O mapa mental é bacana para você estudar. Mas tem um detalhe para você pensar nessa primeira base aqui. Como eu falei, esse assunto, a gente só estudou uma parte. Ele tem mais coisas. O bacana do mapa mental é isso, né, Rai? Lembra que eu comentei com vocês em aula? O mapa mental nunca é uma coisa acabada. O mapa mental, a gente sempre vai ter oportunidade de acrescentar informações. Então, a gente começa nessa primeira aula. É super bacana você fazer isso. Já pega para a gente já treinar, porque a gente está começando isso aqui com vocês, né?
Então, faz, aproveita e lembra da ideia. Cada ramo uma cor, só coloca a palavra-chave, ícone representativo, nada de textão. Se não conceituar demais, é mapa mental, tá super, super válido. Eu indico. Beleza. Arthur Olavo, como diferencia artigos de preposição? Muito interessante. Bom, o artigo, Arthur, presta atenção num detalhe. Beijo para você, legal. Agora acho que o Arthur é de lá. Arthur Olavo, acho que é de Ribeirão. Enfim, querendo lembrar, gente. Eu gosto de nomear vocês, porque vocês, para tratar assim de lembrar que conheço cada um. Mas, ó, Arthur, presta atenção num detalhe. Se você pensar nas preposições, pensa comigo. Quais são os artigos que nós possuímos? Nós possuímos os artigos femininos, masculinos, que são também os definidos e os indefinidos. E aí vamos lá, eu tenho a, o, um e uma. E o plural deles, não é verdade? As, os, uns, umas. Então, definidos e indefinidos. O que acontece? As preposições iniciam apenas dessas palavrinhas que eu te falei agora de artigo, só tem o a. Que é a primeira preposição que a gente pronuncia, que é o a, aí depois você tem a sequência numa ordem alfabética, que é a que eu memorizei, que a gente sabe até musiquinha, você cantou aí na sua casa agora, eu sei. E se você tem uma certa idade, cantou junto com seu filho agora, de repente tá com a mãe aí, revelou ainda que, ó, essa história, essa musiquinha é das antigas, né? Ah, antes eu falava até, você cantou aí, tô ligado, eu sei. E o que que aconteceu? Só tem um A. Então, professora, me ajuda. Como é que eu vou saber que esse A não é preposição e não é artigo? Então, vamos pensar comigo assim. O A, artigo, ele vai aparecer antes de um substantivo. E, normalmente, ele vai aparecer lá no início da oração. Uma ocorrência maior. O A preposição, ele faz uma ligação entre palavras. Então, ele vai indicar uma circunstância. A gente tem uma relação semântica aí. Digamos que, por exemplo, nós fomos à praia. Dei esse exemplo para vocês aqui durante a aula. Esse A, ele é preposição, porque ele tem uma relação aí de semântica de lugar. É diferente do A artigo, que ele vai determinar o gênero do substantivo que eu estou falando. É o gênero do substantivo. Então, o A, ele vai acompanhar substantivos femininos, tá? E aí, vou pensar dessa forma. Tenta avaliar com calma, assim. O A preposição, muitas vezes, ele vai aparecer depois do verbo, porque isso indica aí uma questão de regência verbal. Mas, claro, que tudo é uma questão de como a gente vai analisar. A gente não vai analisar ele assim de uma maneira solta, tá? Fica tranquilo que a gente vai ter mais exercícios e mais assuntos sobre isso. Porque hoje a gente falou da parte da morfologia. Para a gente estudar mais sobre artigo e preposição, a gente vai ter uma aula quando a gente vai falar das classes de palavras. Aí, especificamente, você vai entender melhor o que eu estou te dizendo agora. Milena Ribeiro, na palavra vai ter desinências quando? As desinências só vão aparecer na palavra quando ela é derivada e quando eu tenho o acréscimo, um afixo aí, que seja um sufixo, tá? A desinência só aparece quando depois do radical eu tenho um sufixo. E aí esse sufixo pode ser uma desinência nominal ou verbal, vai depender da palavra. Se for um substantivo, toda palavra, toda vez que você vê lá nominal, alguma coisa referente a nome, então são as classes de palavras que são direcionadas para nome, substantivo, adjetivo, são essas. Agora, quando você vê desinência verbal, então eu tenho um verbo e aí vai indicar as possibilidades que eu falei para vocês nos slides aqui anteriores. Pensa nisso, então é só quando eu tenho desinência, quando eu tenho sufixo. Se eu tivesse só aqui leal, raiz ali, radical, elemento base da palavra. É a palavra, a primeira, a essência, a primeira que surgiu. Agora, aqui eu não tenho desinência, tá? Eu vou ganhar aqui o prefixo para dar um significado diferente. Aqui ele engloba outras coisas, para indicar outros fatores aí da palavra. Espero ter esclarecido. Pedro Vermas. Pro Rê, podemos ter casos de palavra que não citam o gênero? Sim, claro que nós podemos. Vou dar o exemplo do próprio quadro que eu citei.
Para o substantivo quadro que eu falei, que é a tela de pintura, a gente não tem feminino, tá? Não tem, eu pintei o quadro, ela pintou a quadra. Porque a gente vai mudar tudo. Porque esse quadra seria um local onde as pessoas praticam esporte. Não tem nada a ver com o quadro que eu te falei. Aí é que tá. Essa desinência, que é esse ozinho que aparece no final da palavra quadro, é chamado de vogal temática. Nesse caso, é uma vogal que está dando tema a esse substantivo. Só está determinando, localizando essa palavra para você a que se refere. Então, o quadro, tá? Então, não é especificamente uma vogal que está indicando feminino e masculino. Acho que essa palavra dá para a gente pensar como um exemplo, para ficar mais fácil para vocês. Beijo, Pedro. Raíssa Silva, as desinências irão aparecer sempre em forma de diminutivo? Não, claro que não. Se é uma desinência verbal, ela pode não ter diminutivo. Ou aqui, essa palavra que nós colocamos aqui, da deslealdade. A gente não tem uma desinência de diminutivo. Ou ainda, do início da aula, invivível. Aquele sufixo ível estava só a ideia de possibilidade, que não tem nada a ver com aumentativo e diminutivo. Pode aparecer? Pode. Mas não é regra de aparecer sempre, tá? Letícia Freire. Pro, explica de novo sobre a desinência. Tudo bem, a gente volta lá. Primeiro, vou voltar o slide aqui para ficar mais fácil para vocês voltarem. Opa! Estava dando tchau já. Bom, vamos pensar aqui nas desinências. Então, eles indicam flexões da palavra, certo? Quando eu falo flexão, é porque ela pode variar. Em gênero, em número, se for verbal, em pessoa, modo. Então, é isso que vai acontecer, que ela vai variar. E aí, eu tenho as nominais, que são as que podem indicar gênero, número. Posso ter também as verbais, que vão indicar pessoa, número, tempo e modo. Então, vou apagar aqui de novo, para ajudar. A desinência, ela está ligada aos afixos que são denominados sufixos. Então, eu tenho a desinência e ela está ligada ali aos sufixos, certo? Tem uma relação aqui com os sufixos. Esses sufixos podem ser formados por desinências nominais, então essa é a lógica, ou pelas verbais. Exemplo de nominal aqui, vamos pensar no deslealdade ou desleal. Dade, preciso do dade, né, gente? Sufixo. Ou ainda poderia colocar até assim, ó. Eu tô apagando aqui, mas se você escreveu deslealdade, não vai fazer diferença nenhuma. E as verbais, o que eu falei pra você, ó, venderam. Certo? Então eu tenho uma vogal aqui, ó. Uma vogal aqui. Essa vogal está indicando para mim que eu tenho, essa daqui vai indicar o que para mim? Qual é a conjugação desse verbo? Se ele está em primeira, segunda ou na terceira conjugação? Que é uma coisa que a gente vai ver ainda, viu? A gente volta nesse assunto, porque a gente vê em verbos, que também é classes gramaticais. Lá nos verbos a gente precisa saber que quando o verbo termina em ar, primeira conjugação, termina em er, segunda conjugação e vai até o ir, que no caso, terceira conjugação. Então, esse e aqui é para indicar essa questão. Aí eu tenho aqui, esse final aqui, que é uma outra desinência, vai indicar o tempo e o modo. Tempo passado, certo? Modo, indicativo. Eu sei só pela terminação. Porque se tivesse ia, subjuntivo. Tá? Então, eu sei, nesse caso, indicar também o modo do verbo. A gente vai reforçar isso aqui ainda, como eu estou falando para vocês. E aqui o sufixo que eu tenho aqui, ele é nominal. Mas ele é um sufixo que dá uma ideia aqui ao nome leal. Tá? Ele vai sendo classificado aqui como um substantivo, dessa forma, dessa maneira. Tá? E a gente vai retomando isso, mas é mais como sufixo mesmo. Fica tranquila que o assunto vai rolar ainda mais aulas. Raíssa Silva, teremos palavras sem prefixos e sufixos? Sim, quando ela só possui a base, o radical. E aí volto para o exemplo do leal. Leal é uma palavra que
tem só um radical. A partir dela eu posso colocar, se eu quiser, depende do que eu quero transmitir, da informação que eu quero passar. Aí eu posso colocar ou um prefixo ou só um sufixo. Vai ter sim. Vamos lá para finalizar, Pedro Vermes. Pedro, né? Eu sei, Pedro, está aí falante assistindo. Outra pergunta, é, a gente pode ter uma desinência que não seja nominal? Sim, as verbais. Ou ainda as a desinência adverbial, do sufixo mente. Toda vez que eu acrescento ao advérbio, a gente vê isso quando vai estudar na minha classe de gramática de advérbios, você tem aí uma palavra que passa a ser de um adjetivo e se torna um advérbio. Gente, obrigada pela participação de vocês, para quem está assistindo. Espero que tenham gostado, tá? Posteriormente, teremos exercícios lá no nosso aplicativo para vocês exercerem, né, o que vocês aprenderam hoje. E até a próxima. Beijo a todos e um grande abraço.